Sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal Vou Te Contar. Como está hoje a cantora Debbie Gibson? Debbie Gibson é uma cantora, compositora, pianista e dançarina americana que fez sucesso do meio dos anos 80 e começo dos anos 90 com várias músicas como Lost in Your Eyes, Foolish Beat, entre outras. Seu nome real é Deborah Ann Gibson. Ela começou sua carreira aos 16 anos de idade. Já lançou vários álbuns ao longo de toda sua carreira musical. Ela entrou para o Guinness Book ao ser a cantora mais jovem a entrar para a primeira parada da Billboard americana, recorde este que ela mantém até hoje. Durante seu auge, já chegou a vir ao Brasil para fazer shows. Sua música também já foi tema de novela da Rede Globo. Ela apareceu no clipe Liberian Girl, de Michael Jackson. Ela também é atriz e protagonizou alguns filmes, inclusive estes feitos para a televisão para o canal Hallmark. Como sua carreira não teve mais o mesmo sucesso no meio dos anos 90, ela decidiu se dedicar a ser atriz, atuando em peças de teatro, costume este que ela tem desde criança. Apesar de não fazer mais o mesmo sucesso que fez no começo de sua carreira, a cantora não desistiu de cantar e continua lançando novas músicas e álbuns. Atualmente ela tem 49 anos de idade e continua em atividade. E você, o que acha? Comente aqui no canal. Não se esqueça de se inscrever, ativar as notificações para não perder nenhum vídeo e até a próxima.